HP. HP. Que me dizem que eles estão fazendo. Epa! Da parte mecânica, todo o staff que nos mantém contentes e a conduzir BMWs. Como vocês sabem, é a minha marca de eleição, já vou na minha segunda GSA, tenho um modelo anterior, tenho um modelo de 2018, exato, tenho um modelo de 2018, pá, 17, fins de 17, 18 começou no mercado, a 1200. Esta, neste caso a versão HP, a R1200 GSA. Ora bem, eu vou-vos falar um bocado de técnicos, pormenores técnicos, eu aconselhava a falar na Motomil, quer com o Palpinho, quer com o Alexandre, quer com o Filipe, quer com o Monteiro lá em baixo, mas temos várias coisas nessa moto, nesta nova moto, mais cavalos, mais binário, que se notam. E eu vou fazer aqui um bocadinho de introdução do que eu achei em terra, com Enduro, com o Enduro Pro. Não tenho filmagens porque eu não filmo, com licença, não tenho filmagens porque eu não filmo com aquelas câmeras portáteis e não sei o quê. Em cidade, em autoestrada e em pequenas localidades, como é no caso aqui. Primeira coisa que eu achei desta moto, aliás, eu vou começar por estas partes técnicas. Já repararam que temos estas jantes lindíssimas, lindíssimas, estas jantes são lindas, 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 em dourado. Temos também um novo sistema de pipo que é dobrado, permite principalmente aqui na roda da frente abastecer ar. É um sistema muito bom. Como podem ver, ele está aqui e está apontado para fora, não é? Está apontado assim, portanto é muito mais prático. Nós vemos a pressão dos pneus assim do que estar sempre a inventar, não é? O novo motor, está aqui o novo motor, é um motor que debita, ainda está quente, é um motor que debita mais os cavalinhos, temos mais binários, temos refrigeração, como vocês podem ver em vários vídeos da internet. Já é completamente diferente, ele adapta-se consoante o que a moto precisa. Temos aqui um novo design, aqui nestes intakes de ar. Temos neste modelo, que é a HP, os pinos brancos. Aquele que seria branco, que eu depois vou andar com a câmera e vou mostrar mais em pormenor. Temos aqui eu chamo-lhe um key holder, ou para nós abrirmos o portão, que tem um bocadinho mais de profundidade, o que foi genial. Porque eles pensaram nisto, isto é tudo pensado. Temos um vidro diferente. Esta moto tem os três packs, ok? Portanto, temos a ótica, temos os crash bars, temos ali aquele pormenor no descanso. Está equipada com neste caso, com o escape de origem, mas vocês podem optar por um HP, por um Acaprovic. Que é interessante, não é? Este modelo em particular vem com este azul lindíssimo, vem com o TFT, com a atualização, com o TFT, os LEDs, que vocês já conhecem tão bem, que permitem uma iluminação ótima. Só tenho um ponto negativo, que é nos botões, a sinalética dos botões. Eu acho que merecia uma luz dentro. É a única coisa. Às vezes sinto dificuldade e eu já há muito tempo que ando. Há algum tempo que ando de moto, mas eu ando intensivamente. E uma coisa que eu sinto falta muitas vezes, mesmo em cidade, mas nomeadamente em autoestrada, sinto muito falta de uma retroiluminação nos comandos, por exemplo, a nível do aquecimento dos punhos, ligar, desligar, saber onde é que é. Quando nós precisamos de ligar os quatro piscas, mesma coisa.
Eu acho que a retroiluminação seria muito importante para a BMW fazer. Esteticamente, temos, neste caso, a moto de serviço tem as luzes do veio apontadas para baixo, mas assim, como vocês sabem, não se podem ver muitas motas a circularem com a luz do veio ligada. Essa luz, aliás, não só com a luz do veio, também com as luzes, os mínimos, ok? Como vocês sabem, pelo código, nós temos que andar de moto sempre com os médios ligados, portanto, eu ando sempre com os médios ligados e dá coima andarmos só com os mínimos, com o chamado BMW Angel Light, isso dá coima, como também dá coima andarmos com, isto não são, às vezes nas redes sociais vejo muito um termo que é luz extra, ou o que é que eles chamam, isto são luzes do voeiro, portanto se vocês derem para o botãozinho, o símbolo está lá, é o mesmo. Isto são luzes no voeiro e não são para ser usadas, a não ser em casos de nevoeiro. O vidro, continuamos a ter aquele sistema que já tínhamos na outra GSA, não é? Que é genial, com a mão podemos baixar o vidro, não é? Esta opção vem também com um banco corrido, neste caso esta tem o banco normal, esta opção vem com o banco corrido. E é tudo uma questão de extras, não é? Como podemos falar. A moto é soberba. Não vos vou chatear agora com estes pormenores estéticos, digamos assim. Vou-vos falar um bocado da moto em si. A moto é... O Filipe Guerreiro disse-me assim: não experimentes a moto. E eu digo erro de experimentar. Eu pensava que já tinha a melhor moto do mundo. Para mim é a melhor moto do mundo. É assim. Sou uma pessoa que sempre gostou de coisas sobre terreno e daí não ter uma RR, daí não ter uma super desportiva, não ter uma Shopper, não ter. Eu sempre gostei desde miúdo deste tipo de moto. Não uso muito. Aliás, o percurso que eu faço diário, e eu sou uma pessoa dentro de moto todos os dias, quer faça chuva, quer faça sol, sou uma pessoa que faz terra, autoestrada, cidade, localidade e cidade, neste caso Lisboa, não é? Porque logo no centro de Vila Franca para Lisboa. Daí aquela falta que eu senti às vezes em autoestrada e em cidade. E já vos vou explicar porquê em cidade. O maior binário desta moto e a aceleração desta moto, o que é que ela permite? É extremamente ágil em cidade. Trabalha muito bem em rotações baixas, trabalha muito bem em primeira e em segunda. Nós em primeira podemos circular na Baixa Lisboeta, sinais de trânsito, parar, primeira, segunda, não precisamos pôr nada para cima, nem se calhar em segunda precisamos pôr primeira. O binário aí conseguiu um nivelamento genial. Outra coisa que eu achei foi a aceleração. A aceleração é brutal. Isto é uma moto... Um pormenorzinho, todos os testes que eu fiz foram em autódromos pagos pelo contribuinte. Ou seja, esta moto é uma moto que vai em sexta dos 150 aos 200 e nem vou revelar o número, assim. Parece o Millennium Falcon. Aliás, eu já chamava a minha moto o Millennium Falcon. A 1200, a normal 1200, a GSA. Nesta moto... Não é assombrosa, mas é muito assombrosa. Nós entramos em warp speed, naquela velocidade que precisamos de usar, porque, infelizmente, é uma das razões que me leva a ter esta moto, é os condutores portugueses e as estradas que nós temos, porque parece que estamos num país do terceiro mundo, são impressionantes. A travagem nesta moto é impressionante. Aliás, eu acho que está melhorada porque a mim, lá está, volto a dizer, voltando atrás, Paulo Monteiro, na Moto 1000, é a pessoa para responder as vossas perguntas, e o Filipe também. Não sei o que eles fizeram na travagem, mas a mim fez-me lembrar um bocadinho a RR. Pode ser, a RR é aquela moto que a gente dá tudo e quando precisamos travar, parece um cavalo. É ali, na hora. Outra coisa que já é hereditária do modelo anterior é a manobrabilidade, porque esta moto tem uma manobrabilidade incrível, incrível,
melhor que os scooters. Porque não, não passam scooters para mim, não passam, não passam. É uma moto completamente ágil, que consegue mudar de faixa, entre carros, virar de repente. A moto é um sonho de conduzir. Estávamos a falar de autoestrada. É uma moto que nós podemos selecionar o indicador de mudanças. E ele indica-nos a mudança, e por norma o indicador da BM indica-nos entre as 2000 e as 2500, 500 rotações, para a próxima mudança. Mas isto é uma moto que dá tudo, ok? Que dá tudo. Dá tudo, quer a nível de aguentar a mudança, não é? Podemos subir a rotação até ao seu máximo, como eu vos vou indicar, e podemos também aguentar mudar rapidamente de mudança, e ela responde, vai agarrar, quer para cima, quer escalonar para cima, quer escalonar para baixo. Esta moto, escalonar para baixo, achei, não achei muita diferença em relação ao modelo anterior. Agora, escalonar para cima é uma coisa impressionante, impressionante. E quando eu digo impressionante, é nós estarmos em sexta, estarmos a 150, punho, e estamos a 220, assim, à velocidade do Millennium Falcon. E hoje, ao cabo da A1, só faltava ter o Chewbacca ao meu lado, estava no Millennium Falcon. A nível de, estava a dizer, autoestrada. Cidade, falei, manobrabilidade, travagem, aceleração, e acima de tudo um equilíbrio genial. Muita gente queria ver um review ou não queria. Muita gente fala, epá, vou trocar de moto, não vou, será que vale a pena, será que não vale? Para mim vale toda a pena trocar em moto, já porque é um passo acima na evolução com tudo o que a BMW fez. O novo motor, motores diferentes são motores diferentes. Eu pessoalmente pensava, não, vou esperar, visto a minha moto ser de 2018, tem um ano, mas eu como faço 60 mil km anuais, mais ou menos, vou esperar. Mas isto antes de ir conduzir. Agora, depois de ir conduzir, eu queria ter esta moto ontem. Porque eu faço, quem me conhece, são poucos os que me conhecem, eu faço uma condução, vamos chamar um bocado desportiva. E esta moto fez-me muito lembrar, deu-me um bocadinho de RR, que era o que eu precisava. Eu, pessoalmente, se eu pudesse fazer uma custom made, uma 1200, uma GSA custom made, para mim não era 1200, era 1400, mas isso tornava o motor muito mais pesado. Portanto, este, entre os 1250 e se calhar os 1300, se calhar os 1300 não se podia nada, mas também nesses 1250 podíamos ter um bocado mais de cavalagem e um bocado mais de binário. Porque isto é uma... Mas responde. Hoje não puxei ao limite. O modelo anterior eu puxo ao limite, obedece, tem aquelas limitações que todas as motos têm, não é? Não é só esta, todas as motos têm. Mas eu achei a condução de sonho. Achei a condução soberba mesmo. Vou usar o termo soberbo porque achei a condição soberba. Portanto, para quem está a pensar em trocar, podem avançar, não é? É só chegar à Moto 1000, falarem com o Palpinho, falarem com o Alexandre ou falarem com o Filipe. Sim, porque Moto 1000 agora finalmente já não é motas japonesas. Aquilo destoava ali um bocado as motas japonesas. É Moto 1000, é só BMW. Eu sempre ia lá e dizia, mas porquê que a BMW tem tantas questões de marca, questões, não sei, não me interessa. Agora, vocês no Feijó têm a Moto 1000 e é só BMW. Portanto, é como um reino ir para o céu, mais ou menos. Vou-vos dar aqui agora alguns pormenores, depois vou deixar de ver a minha cara feia. Quero-vos voltar a relembrar que temos aqui um novo design nestes intakes, aqui nesta parte do motor também. As cabeças do motor são completamente diferentes.
Temos as jantes neste modelo em dourado, que são lindas. São lindas. Temos o quadro em branco. A nível de condução, vem como o pack anterior. Temos os modos de condução. Temos o modo do rain, o modo de chuva. Temos o modo enduro. Temos o modo enduro pro. Temos o modo road. Temos o modo... que é o que eu gosto mais. Que já vou mostrar ali. Eu chamo-lhe o modo Millennium Falcon, que temos o normal e temos o Pro. Vou agora virar o telefone para vos mostrar aqui mais alguns detalhes da moto. Para este review não se tornar muito longo, temos um pormenor que eu acho extremamente interessante. Como eu estava a falar há pouco, aqui vem a profundidade, não é? Se vocês meterem no antigo, não fica tão escondido. Okay? Tenho aqui o comando do portão, tenho aqui e fecha perfeitamente. O pormenor aqui do preto em plástico, eu acho que está lindo, a textura, acho que está bonito. E este azul é simplesmente divinal. Como sempre, a moto fechada, como sabem, sem o... Abre o depósito, não é? O depósito leva aos nossos queridos 30 litros que nos permitem 450 km. Já vos vou falar também de gastos. Temos neste modelo no HP, temos esta coloração. Há também a opção no metalizado escovado, que é muito bonito, mas o metalizado escovado já não leva aqui este lettering, não é? E estas racing colors da BMW. Vou-vos pôr em pormenor, não sei porquê, mas eles na Moto1000 vamos saber responder. Já não temos clippers, temos clippers de BMW e já não temos os clippers da marca italiana. Como podem ver, vou-vos agora fazer um close-up aqui do pipo para encherem. Isto é a parte traseira, não é? Como podem ver aqui, temos os BMW e não os Brembo, que estávamos habituados. Mas temos esta jante lindíssima. Eu, por acaso, há uns tempos nas redes sociais, vi um senhor a perguntar se queriam trocar de jantes. Mas são gostos. A moto vem equipada com os Bridgestone, ok? E vou-vos dizer que o pneu é excelente. O modelo anterior vinha equipado com Michelin, que os meus Michelin estão a servir de apoio para os cavalos fazerem... Bem, enfim, para os cavalos fazerem exercícios. O pormenor das proteções em branco, a condizer com... Aí está, em branco também. Lindo, este pormenor é lindo. Ok? Vou-vos dar agora... Aí está o motor, que tanto se fala. Ali aquela proteção também. Vou-vos mostrar aqui um bocado. Como podem ver, o sistema é semelhante, para não dizer igual ao anterior. Temos também, para aqueles míticos, a BMW mexeu nisto, depois daqueles boatos que acontecia. Como podem ver, vocês têm este plástico. E falava-se aqui numa racha que acontecia aos modelos. Epá, eu nunca vi, mas a BMW depois reparou isto. Aqui vou-vos dar um bocado da frente da moto. Mais uma vez agradeço à Moto1000 pela oportunidade de fazer este review. Cá está o banco que eu vos falava, o banco corrido também é uma opção, ok? Portanto, também podem ver o banco corrido. Epá, e para terminar rapidamente, aquilo que toda a gente quer ver, lá está, o ABS Pro, como vocês podem ver. Aquela crítica que eu vos disse, só falta a retroiluminação, não é? Temos aqui o menu, temos a velocidade, como se chama, o cruise control, temos aqui o cruise control, temos aqui os 4 piscas de série, temos aqui as opções todas do ABS, do whatever, os piscas aqui, a buzina, como vocês já sabem, aqui os máximos, ok, como podem ver, não tão retroiluminados. Temos aqui o SOS button, como vocês sabem, que liga automaticamente. Vocês abrem aqui, carregam no botãozinho vermelho e aparece uma enfermeira
com uns peitos enormes do INEM para ver se vocês estão ok. Espelhos normais, standard, temos aqui os vários modes, como eu estava a dizer, o dynamic é aquilo, dynamic, temos o enduro, temos o rain e temos o road, ok? Estão os quatro e depois com a chavinha debaixo do banco podemos trocar e vamos para os pros, para o enduro pro e so on so forth. Temos indicação de tudo aqui e depois temos o menu, como é habitual, o mesmo menu para os donos, para os felizes proprietários do modelo anterior, continua a ser igual, que vos dão as specs da moto, que vos dão computador de bordo. Ok. Como podem ver, a autonomia, a velocidade, o consumo. Aqueles 6,7 ali são devido ao meu test drive de hoje, que foi radical. Mas atenção, eu com o modelo anterior, o 2018, não consegui fazer os 5,3 que fazia com o 2014, ok? Eu ando nos 5,6, 5,7 e hoje foi um bocado. Por isso é que nós temos aquele chamar-lhe assim, aquele pico de consumo um bocadinho superior. Mas também quem compra uma moto destas não pode estar preocupado com consumos, não é? Senão é melhor comprar uma PCX e pronto, e tem o problema resolvido, gasta muito pouco. Nos menus também, vou voltar atrás, temos aqui a navegação que pode ser emparelhada com os capacetes da BMW, com o telemóvel, os mídia também, o telefone e os settings aqui, como vocês veem, a configuração, e aqui vocês podem configurar tudo, ok? Aqui vocês têm várias opções, têm a configuração do veículo, e aqui podem fazer tudo. Também tem o Wheel Start Control Pro, que aqui está em manual. O modelo anterior não tem o Control Pro, creio eu, tenho que ver na minha moto. O RDC, a luz também, aqui podem pôr. Ok, é o aviso, pressão normal. Temos a luz, podemos controlar, ok, a luz diurna ou não. É aqui que vocês desligam para não serem multados, ok? Se vocês tiverem isto em on, ela liga e está com o sistema noturno. É preciso, basta aquela opção e não precisam de. O Wheel Start Control está em manual. Aqui está o modo de condução em Enduro Pro, ok? Que precisam da chave, está bem? Aqui é preciso a chave. Temos também dentro das configurações mais as conexões. Aqui é que se programa. Ok, estão a ver? Não sei se fiz um vídeo explicativo da minha moto. Capacete de piloto, capacete de garupa. Podia ser capacete de garopa, não é? E portanto é basicamente isto. Eu não queria tornar o vídeo muito chato e como já estamos com meia hora de vídeo, eu acho que isto é o essencial na moto. Se. Vou desligar agora aqui. Okay, temos a buzina. Uma buzina muito engraçada. E temos a moto em off. A moto, como vocês sabem, leva o Navigator aqui, que não está presente, e é controlável por este punho. Todas as operações e todos os menus são acessíveis através desta mão aqui, desta manete aqui. Depois temos. O usual veio o descanso normal. Eu agora tenho aqui os meus cães a chatearem, mas vou tentar acabar o vídeo. Ei, ei, back off! Temos aqui a alavanca de mudanças. Eu na moto anterior tive um problema, não sei como é que este será. Isto saltou. Foi-se. Arranjei um da Touratech e nunca mais tive esse problema. Lá fica mais uma dica para a marca alemã. Isto, há muitos alemães aqui, como vocês podem ver. Aí em casa. Está aí o motor. Temos aqui, vou-vos dar mais um pormenor da jante e queria-vos mostrar ao pormenor, e aqui está, Kaiser, sai, sai, sai. Queria-vos mostrar ao pormenor o tal pipo de ar, ok, que está deitado. Ok, como podem ver, está dobrado e aqui é muito mais simples para nós podermos meter pressão de ar nos pneus, ok? Temos aqui o ESA, o normal, ok? O quadro em branco. Está lindíssimo. As proteções que agora vêm de série, ok? Para o quadro, o motor e
Aí está ela. Vou-vos deixar aqui. Mais esta imagem. Obrigado por terem visto o review. Podem fazer críticas, podem fazer. Foi o review possível. Vá, anda cá. Isto foi o review possível da BMW F1200 GSA versão HP. Temos outra versão, Executive, mas para mais pormenores, Moto 1000, claro, como sempre, no Feijó. É assim, como eu costumo dizer, isto não é, eles não me pagam para dizer isto, não pagam, eu juro que não me pagam. Mas eu, se me pagassem em outros sítios, é pá, não ia, não ia. É na Moto 1000. E o que é que era que eu faça? Eu já lá tinha casa, eu tinha lá a casa, porque era para ficar mais perto da Moto 1000, portanto, margem full power. É isto tudo. Espero que tenham gostado. A moto é soberba. Se estão a pensar, se conduzam a moto que vocês vão trocar. Obrigado por terem visto e até ao próximo review, que será certamente de uma BMW. Para além do ponto negativo da retroiluminação, não quero ir embora sem dizer da retroiluminação dos comandos, continuamos a não poder emparelhar, podemos fazer tudo, menos falar, para quem não usa capacetes BMW, ok? Quem usa Schubert, como eu sempre usei Schubert, desde o C2, C3, C3 Pro, E1, não dá, infelizmente agora já não dá para. Podemos fazer tudo, podemos escolher as músicas todas, funciona tudo. A única coisa que não funciona é o áudio a nível telefone. Ok, a agenda funciona, não funciona porque não sei porquê. É pena. Obrigado por terem visto e até a próxima. E quero agradecer novamente à Moto 1000, como sempre. Quero agradecer à Moto 1000 por ter proporcionado a condição desta moto. Acho que vou pagar bem caro. Obrigado.